quando a gente usa Grid Template Areas, que a gente consegue trabalhar só mexendo com esses nomezinhos aqui a posição de cada área que a gente define aqui, dando um nome. Por exemplo, esse main, lembra que ele era centralizado na tela? Aonde é a terceira parte e a primeira, se a gente colocar um ponto, ele vai ficar um espaço vazio. Então a gente coloca um pontinho. Então veja aqui como parece uma arte ASCII mesmo. Aqui é o header ocupando tudo. Aqui é o main, que só ocupa o meio, os pontinhos não contam. E aqui é o footer ocupando tudo também. Legal, bem simples. Muito simples, né? Aqui no caso, se a gente salvar aqui, já funcionou. A gente tem o header completo, deixa eu até maximizar aqui, o main e o footer da maneira que a gente especificou ali. Mas a gente pode, o grid permite que a gente especifique ainda mais as configurações do nosso grid. Tem uma propriedade chamada grid template columns, e que a gente vai especificar o que cada coluna nossa, né, a configuração de cada coluna nossa. Então aqui, com o advento do CSS Grid, surgiu uma nova unidade CSS. A gente tinha um pixel, tinha porcentagem, um AM, REM, todas essas. Com o CSS Grid, FR, que é o que significa FR? É a fração. Então é uma fração do espaço disponível. Então se a gente, por exemplo, coloca aqui um FR, tá? Um FR e um FR, o que a gente está fazendo? Lembra que a gente está no grid template columns. Então a gente está configurando as nossas colunas. Um FR é uma fração do espaço disponível. Se a gente coloca 3 vezes um FR, a gente está falando que cada coluna vai ocupar uma fração do espaço disponível. Na prática, é como se cada uma fosse 33,333%. Entendeu? Legal. Se a gente salva e inspeciona aqui, a gente pode ver, ali ele mostra, apesar que para se trabalhar com grid, o Firefox é até melhor, que o inspetor de grid do Firefox é muito mais completo. Mas deu para ver ali pelo Chrome mesmo que ele faz aquelas linhazinhas e cada um desses tamanhos está ocupando a mesma proporção. E aí a gente pode dar o valor que a gente quiser. Vamos supor que na do meio a gente quisesse 100 pixels, por exemplo. Se a gente salvar, ele fica pequenininho da altura do tamanho de 100 pixels, tá vendo? A gente pode misturar unidades aqui. E a gente tem aqui um arquivo chamado variáveis, tá? Que dentre outras coisas, a gente já tem uma variável para ser usada justamente em casos como essa, que a gente tem uma especificação de uma largura total. Vamos colocar aqui 1200, alguma coisa assim, mas só para nível de estudos mesmo, possibilidades. Depois que a gente começar a analisar melhor aqui, a gente vai ver se realmente essa largura vai ser apropriada ou não. O importante é que a gente fica com ela disponível. Então, por exemplo, aqui a gente pode colocar global max width. Salvando aqui, ele ficou com global max width. Aqui, se a gente redimensionar, pode ver que é justamente aquele 1200 que a gente especificou. Quando a tela tá menor, não deu direito para ver, porque tava menor que 1200, né? Mas nesse caso ficou dessa maneira, como a gente colocou lá. E aí tem um macetinho aqui que é o seguinte, lembrando que a gente vai trabalhar com web design responsivo, né? E quando se trata do responsivo, comumente as coisas ficam empilhadas, né, uma em cima da outra. Então, quando tiver abaixo desse 1200, ele vai ficar simplesmente empilhado. E quando tiver acima, vai ficar da maneira que a gente está configurando aqui. Uma das maneiras de a gente garantir isso é colocar essa configuração que a gente está fazendo dentro de uma media carry. Então, a gente coloca uma media carry e fala que só a partir daquele ponto vai estar valendo.